Olá pessoal, sou a professora Paula Bombom, professora de Zumba da Fábrica de Cultura Jaçanã e hoje estamos aqui para mais uma mini aula. Vamos comigo? Aqui ó, pulou, dois, dois, um e dois, ok? Girando para um lado, pam, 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 frente e trás, outro lado, frente e trás. Andou, jogou o bracinho, outro lado, segura. Aí vem, desce, ó, a perna. E chama. Ok? Bora de música, vamos lá. Bora para a próxima música? Aqui comigo, ó. Caminha. Pam, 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 pam. Segura. Um e dois. Ok? Um lado, um outro. Anda. Para frente. Volta quatro para trás. Um, dois, três, quatro e volta banana. Ok? Bora de música, vamos lá. Pasa, a ti tú lo has visto muchas veces.
mucha chota. Menea que su palabra sacude que se pelota. Y que yo lo sé, bebé. Se me nota que quiero de tu boca. Sé que tú me provocas y me pones a temblar. Se te nota que bailando te alocas. Yo sé que te sofoca mi manera de pelear. Ahí no te pases de la raya. Tranquilito si no quieres que me vaya. Te me puedes pegar, pero te advierto que deje el corazón en la casa. No es la primera vez que esto me pasa. Antes tú lo has visto muchas veces. Como es que disimule, ya lo sé, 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 sé tener. É isso aí, galerinha. Bora pra próxima música. Aqui comigo, ó. Um, dois, quatro. Um, dois, três, quatro, vem. Um, dois e quatro. Um, dois, três, quatro. Beleza? Ó. Mão, pé atrás. Abraça. Aponta. Abraça e aponta. Aqui, ó, quatro. Um, dois, três e quatro. E vai. Um, três, dois. Dois, tá, tá, tá. Dois e um. Um. Bora de música, vamos lá. Como a flor.
isso aí, galerinha. Essa foi a nossa mini aula. Espero que vocês tenham gostado e até a próxima.